E aí, jovens, firmeza, começando aqui mais um vídeo da série de Sword and Fairy 7, diretamente onde paramos. Tínhamos conseguido avançar em várias quests secundárias no capítulo passado e nos resta aqui avançar, principal a gente já tá aqui perto pra entregar essa quest. Deixa eu até checar as quests secundárias que a gente tem. Duas precisa avançar na história e uma... pegar o fragmento... de espada e uma... ah, cidade de Luong. Fragmento de espada e uma pele dura. Bom, depois a gente descobrir onde a gente pega isso. O resto é só pela história. Maravilha. Cara, essa trilha sonora é muito absurda de boa, velho. Ah, eu vim trazer o Etherreality pra ela conseguir nos ensinar a magia... é Fulu, se não me engano, que é uma magia que vai proteger a gente quando a gente for pro reino demoníaco. Vai demorar um tempo pra fazer o Fulu. Espere aqui. Quando eu terminar, eu vou pedir pra Moking entregar pra você. Então nós vamos voltar para a seita Mingu e olhar os documentos sobre os espíritos de fogo. Obrigado por nos ajudar com o Fulu, mestre. Eu vou escoltar a Mo King para a seita Mingu, então. Beleza. Então, o lance dessa quest secundária aqui, na verdade, dessas quests secundárias, né, no geral, ela não mostra exatamente onde você tem que completar elas. Como eu já tinha olhado tudo no mapa, eu acredito que seja em alguma cidade que eu já fui antes, né? Mas, bom... vou aqui na... Clan Village. Foi para um lugar que a gente liberou? Se tiver aqui, a gente vai embora. Nada na primeira área. Segunda também não. Terceira também não. Deixa eu vir aqui na seita, só para tirar isso aqui da cabeça. Vou aqui no meio da cidade, se eu consigo falar com a pessoa que me deu essa quest, a gente vai ter uma noção para onde a gente tem que ir depois. Mas se não tiver nada, a gente já vai direto lá para... pra seita Mingu. Então é difícil de carregar ainda. Não mostra onde eu peguei a quest. Bom, estamos aqui. A gente não pode voltar para a seita Tianxi. Vamos lá, seita Mingu.
Eu acabei não checando quantos capítulos. Eu ia checar quantos capítulos tem esse jogo e tal. A gente tá avançando em média um capítulo por vídeo. É, eu não sei quantos capítulos tem, mas eu acho que a gente tá, passou da metade já do jogo. Vovô vai, vai estar feliz de conhecer o Kubai, né? De ver o Kubai de novo. O Kubai é esse espírito aqui da Surf. Goodbye! Hanshan. Hanshan, faz muito tempo, hein? Você está de volta. Nunca imaginei que a Seita Mingu poderia... Não consigo fazer muito com meu corpo. Mas ainda bem que eu tenho minha neta, né? A Seita Mingu vai prosperar. Você voltou por conta... Eu não, não vim aqui pra revisitar esse lugar, velho. Nem pra reviver sua seita. Será um contrato com a sua neta pela, pra, por conta da minha imortalidade, que eu quero virar, né? Ela é muito fraca pra me ajudar, mas ela vai definitivamente fazer isso. Entendi. Estamos bem com isso. Você está muito velho. Em fato, eu não te odeio. Quando seu mestre ensinou aquela magia de contrato pra você, ele escondeu a verdade. Você também é uma vítima. Bem, não faz sentido falar muito do passado. Tome cuidado. Não se preocupe, vovô. Vou tentar meu melhor pra ajudar o Sr. Dubai no caminho da cultivação. Ele vai ver a nossa sinceridade um dia. Kubai me lembra de muitas coisas do passado. Quero voltar para o meu quarto por um tempo. Você pode fazer os seus negócios primeiro, não se preocupe comigo. Tudo bem. Precisamos descobrir onde o Espírito de Fogo está. Vamos lá, vamos olhar a documentação. Mestre Shen me pediu para encontrar com ela. Ela deve ter algum trabalho para mim. Caramba, isso é um solo. Ei, maravilha. Ah, dá pra ter. Maravilha. Dá pra ter um outro slot ali. Entrada. Altar. Não consigo ir direto. Que o meu corpo tá tremendo todo. Ainda sinto que a irmã Zhuang vai vir e vai me jogar pra fora da seita. O Zhuang é aquela que jogou ele pra fora várias e várias vezes. Master Shen, eu estou aqui. Senhor Sang, obrigado por me ajudar. E não suportar esses dias. De nada. Como a Mo Qing é tão inocente, ela realmente não vai... Ela não vai fazer coisas como investigar a deidade general. Agora estava secretamente ajudando o Mo Qing.
Eu também investiguei o misterioso campo de força. Dois pássaros ou mortos com uma pedra. Mas não pensei que Xiaoqing foi ver a Yue-gunha. Só se encontrou com a Xiao-wu. Eu também não pensei que tão fácil você poderia encontrar a Shen-jia. Eu nunca pensei que Mo King poderia ver a senhorita Yui já encontrar o Shiyu diretamente. Não esperava encontrar uma deidade tão fácil. Eu pedi para Mo King para ir para Seita Mingu para ver a amiga dela, por conta que eu assumi que a Shiyu poderia estar lá. O Shiyu poderia estar lá. Impressionante, como você previu isso? Simplesmente um palpite. Deidades são intolerantes aos meios dos humanos, do reino humano. Então eles gostam de lugares com um poder espiritual abundante. Desde que ele não estava na seita Tianxi, ele poderia estar em um lugar com um ambiente parecido. Isso poderia ser somente a seita Mingu. Eu não esperava que Mo King pudesse ir para o norte com a senhorita Yui. Lembrando dela da infância dela. Mas afortunadamente, nós encontramos uma pista do campo de força. Se tiver alguma novidade no futuro, você não precisa esconder isso da senhorita Yui e dos outros. Esse é o Fulu que pode resistir ao miasma demoníaco. Por favor, leve isso para Seita Mingu junto com a Mo King amanhã. Obrigado, mestre. Mesmo com o Fulu, a jornada para o reino demoníaco vai ser extremamente perigosa. Mo King ainda é inexperiente. Isso me preocupa. Vou proteger a Mo King e nunca deixar ela se machucar. Mas você não disse sim quando eu pedi você para tomar conta da Mo King. Atualmente eu virei o guarda espiritual da fonte do Zhang, né? Quando tudo terminar, eu tenho que voltar para o vilarejo e ficar lá pelo resto da minha vida. Então, se eu puder interagir com a Mo King durante esse período de tempo, eu já vou estar satisfeito. Independente se ela me tratar como um amigo ou... Em qualquer caso, ela não tem que passar a vida inteira no vilarejo comigo. Sr. Sang, Mo King é um pouco diferente, mas não estúpida. Tudo que você precisa fazer é falar para ela a verdade, esperar pela decisão dela. Eu entendi. Tenha um bom descanso. Te desejo a melhor sorte. Mo King... Será que ela voltaria pelo vilarejo comigo? Ela deve estar no pavilhão pequeno agora, vou checar ela. Vou ganhar um amuleto? Ah, eu acho que é um negócio de Fulu que eu ganhei. Ele tá falando sobre a correlação entre o campo de força lá que tinha na prisão onde estava prendendo os mineradores e a... Que essa prisão era lá da família lá da Mo King e a relação disso e os acontecimentos que teve na fonte lá 4 anos atrás, né? A fonte da seita dele lá, né? Do vilarejo dele. Apareceu 4 anos atrás e gerou turbulência e, né, e acabou matando o amigo dele e tudo mais. Falou que tem uma relação ali, mas ele não vai falar nada pra ela sem ter provas. Xiaoqing, o que você está fazendo? Ayo, por que você está aqui, Ayo?
Entendi o que ela falou. Eu tava escrevendo pros meus irmãos pra falar que eu estava a salvo agora. Você não precisa fazer isso. Seus dois irmãos são cruéis e com pouco temperamento. Deixa eles morrerem nos seus próprios venenos, caramba. Mas eles são muito preocupados comigo. Só quero falar pra eles que eu estou seguro agora. Ok, tudo bem. Depois de tudo, eles são seus irmãos. Agora, depois de visitar o vilarejo Quanin, finalmente percebi que por que você é tão, né, tão solto todo o dia inteiro. Não liga, tá tudo acabado. Você também me ajudou pra caramba. Você lembra da primeira vez que a gente encontrou? Você sabia que eu tinha uma cara, tava com uma cara bem triste. Eu parecia amedrontador. Nessa época, eu tinha acabado de vir do vilarejo. E eu estava, né, sobrecarregado com a morte do Monian. Não poderia deixar isso ir. Eu não parecia do jeito que eu era nessa época. Até aquele dia que a besta viciosa quebrou, apareceu no vilarejo, né? Os outros estavam machucados, você correu e chorou. Você era tão bobinha. Você era muito mais baixinha do que eu. E queria me proteger. Mas eu sou discípula da seita Xianxi. Eu tenho uma responsabilidade de proteger o vilarejo da névoa, né? O Smoke Village. Sim, você está certo. Por conta disso, eu... Fala logo que você se apaixonou por ela, filha da mãe. Minha cultivação melhorou pra caramba, não sou mais fraca. Você não precisa se preocupar mais com isso. Ok. Tô contando com você. Além da arte desse jogo ser bonita, o áudio ser bom, né, a trilha sonora e tudo mais, a gameplay também é muito boa. Ele tem um lance com take de câmera também, que às vezes os jogos não tem, mesmo os jogos que são, né, tem visuais bons e tal, que é mais direção de fotografia, né, eu acho bom, interessante. Já é meia-noite. Por que você está checando os documentos? Estou procurando por pista do Espírito de Fogo. Por que você quer procurar pelo Espírito de Fogo? Ziku foi levado embora pela Bruxa Celestial. Pro reino demoníaco, né? Eu preciso verificar se ele está salvo com meus próprios olhos. Mas se a gente quer ir pro reino demoníaco, nós precisamos do Espírito de Fogo. Reino demoníaco? Você está brincando? Não? Eu não posso deixar você ir. Vovô, Ziku salvou sua vida. Como você pode deixar ele lá? Vocês dois são diferentes. Ziku é a criança escolhida. Poderoso e forte. A pessoa que levou ele embora foi a Bruxa Celestial. Você quer lutar contra essas deidades e demônios com um corpo mortal? Vovô, eu acho que a Bruxa Celestial não tem intenção de machucar Ziku. Sim, eles podem não machucar Ziku, mas e você? Eles são demônios, depois de tudo. Bem. Também estou preocupado com Ziku.
para ser honesto, você é mais importante para mim. Mesmo que os outros briguem comigo por ser ingrato, eu ainda não posso deixar você ir pro reino demoníaco. Você é minha única neta, Kinshu. Vovô, você sempre cuidou de mim. Mas agora, os espíritos e amigos estão me ajudando. Eu vou estar bem. Além disso, eu realmente quero proteger esse Kyo. Não somente porque ele salvou você, mas por conta que eu tenho pena daquela criança. Eu quero proteger ele. Lá atrás, seu pai prometeu a mesma coisa, mas no fim, ele e sua mãe não voltaram seriamente machucados. Eu fiquei sem minha cultivação. Eu não poderia salvar a vida deles. Vovô? Se você não puder encontrar o Espírito de Fogo, você vai desistir de ir pro reino demoníaco. Não. Eu vou fazer o meu melhor para encontrar outras formas. Garoto insistente. Mesmo você quando era criança, sempre foi insistente assim. Depois que seus pais morreram, a cultivação se foi. A Seta Mingu só tem nome hoje em dia. Vendo você crescer dia após dia, é difícil para mim mesmo. Poderia ser melhor se você vivesse como uma garota normal, né? Comum. Mas quando você tinha 8 anos de idade, sua cultivação finalmente ajudou que a Oling a nascer. Estava feliz por você, mas também preocupado. Mas desde então eu entendi que você vai nunca ser uma garota normal, depois de tudo. A família Yu ia terminar aqui. Deve ser a vontade de Deus, dos céus, né? Então descansa primeiro. O Shai olhando. Já tá querendo fazer um filho com a Kinshu pra não acabar com a seita, né? Vou botar uma quest aqui. Ei, eu não vi isso antes, esse livro antes. Que uma bagunça que eu fiz quando eu tava consultando aqui. Eu preciso organizar esses registros quando tiver tempo. Essas são as notas de Yu Hanshan, do vô dela, né? Sr. Kubai? São anotações do vovô? Os mestres da Seita Mingu vão gravar, né, o seu processo de cultivação de espíritos. Mas não sabia, não, nunca tinha ouvido falar que o vovô mencionando sobre isso. Ele deve estar muito envergonhado para falar sobre isso. Quando ele virou mestre da seita, né, eu era o único espírito que restou. Às vezes eu dormia por vários dias sem acordar. Simplesmente recusava para comer ou beber. É claro que não tinha nenhum registro da minha cultivação. Senhor, essas coisas... erros já foram feitos, eles não podem ser desfeitos. Se você realmente quer repagar isso, né? Você deve me ajudar na minha cultivação. Então eu posso ser um imortal com logo quanto possível.
É claro. Se eu ajudar você a cumprir seu sonho, o vovô vai ficar muito feliz também. Yue Hanshen. Yue Hanshen? Ele fica preso atrás das portas todo dia, né? Com portas fechadas todo dia. Não é diferente de um homem inútil. Vovô não vai pra fora por conta do reumatismo. É difícil pra ele pra andar. E a montanha, né? Esse caminho difícil da montanha. Você não estabeleceu a seita Mingu para praticar e se transformar em imortais? Como pode ser um mestre ser assim? Seu Gubai. Tem um certo vinho chamado Xian Wind, vento de Xian, no vale profundo, que pode ajudar a aliviar a dor do reumatismo. Hã? Obrigado, senhor. Então era bonzinho. Por vou lá. Vou terminar a quest aqui. Espero que eles já não embiquem me jogando pra alguma região longe, né? Do nada. Eu quero fazer outra quest. Kingshu. Shua, a jornada para o reino demoníaco é perigosa. Mas, se você passar do desafio da seita, então eu vou te dar as crônicas do Espírito de Fogo. Shoyu, como você tem um laço com a Kinshu, por conta da simbiose, esse desafio é somente para a Kinshu. O desenvolvimento e crescimento da seita Mingu originou do controle de espírito criado pelo fundador, o mestre fundador. E esse desafio é também relacionado com isso. Eu não sei o conteúdo do desafio. Você precisa perguntar para quatro espíritos e eles vão te dar o teste. Hã? Quando a seita Mingu começou a se desviar, esse teste foi perdido no passado. Para pensar que você realmente descobriu sobre eles, quando eu estava lendo os documentos, eu não entendia o propósito desse teste. Não percebia que até hoje a conectividade entre uma confiança mútua era o verdadeiro significado do controle de espíritos. Nossos discípulos da seita Mingu, Yukishu, quer ir para o reino demoníaco. Para fazer isso, ela vai ajudar todos vocês na decisão. Decisão para ir também afeta a segurança de vocês. Ela não pode. Se ela não conseguir a aprovação de todos vocês, então ela vai falhar no teste. Provavelmente o outro espírito lá, o mais bobinho lá, não vai me dar uma quest. Né? Então vou te dar o primeiro teste do desafio. Yukishu, eu assino um contrato com você simplesmente para cultivar. Você só simplesmente precisa provar suas capacidades para ter meu reconhecimento. Eu passei um bom tempo cultivando no Flora Cliff, onde tem uma flor, um tipo especial de flor, que pode ser bom para a gente fazer esse teste. Ok. Então eu vou ter que fazer quatro testes. Um para cada espírito. Deixa eu vir aqui na Solo Valley, né? Fazer essa quest secundária. T
Então, eu gosto, sempre gostei de jogos feitos pela Unreal Engine, né? Eu já joguei muito jogo da foi feito pela Unreal Engine. E eu não tenho certeza, mas esse jogo aqui deve ter sido feito já com a Unreal Engine nova, né? Que tem uma qualidade gráfica absurda e tudo mais, né? Qual o problema que eu não gosto dos jogos da Unreal Engine? Que eles são muito mal otimizados. Todos, a maior parte dos jogos são mal otimizados. Sai com qualidade muito boa, mas muito mal otimizado. Então, às vezes você tá lá, tá com, sei lá, 200 FPS, do nada vai pra 50, 60. Esse jogo ele tá se mantendo bem, ele tá se mantendo 60 e tal, mas de vez em quando ele dá umas descidas, uns aumentos também, vai pra 90, vai pra 100 e pouco. Mas o jogo tá bom, de uma forma geral. Eu peguei o vinho, deixa eu entregar ele pro vovô. Vovô, esse é o Xian Wine, um vinho que cresce no... Não, é uma vinha, sei lá, que cresce lá no Vale Profundo, que pode diminuir a dor do reumatismo. Oh, isso parece bom. Muito obrigado por ser tão considerada. Isso é tudo por conta da guia do Kubai. Eu simplesmente mencionei isso casualmente. Nunca pedi pra você encontrar isso. Eu também não, né, não dei nenhum, né, nenhum guia pra autor. Ah, eu sei. É, como a sua inabilidade de cultivação, sua neta é atualmente indo muito bem. Depois desse período de cultivação, eu realmente sinto que meu poder espiritual melhorou bastante. É um milagre que a seita Mingguan ainda tem um discípulo tão bom, depois de tantos feitos terríveis. Gubai, você perdoou a gente? Eu ainda estou pensando sobre isso. Shu, isso é tudo graças a você. Só meramente meu trabalho. Tenho certeza que eu vou tentar meu melhor para ganhar a confiança do Sr. Gubai. E não vou deixar ele, né, desapontar ele novamente. Eu tenho fé em você. Deixa eu ver, já tinha dado as coisas que eu tinha pra dar pra ele. Caramba, eu tô com muitos espíritos. Quem será que vai me dar quest? Porque assim, ó, tem dois espíritos que eu não... Tipo, esse aqui, esse e esse, ele já... Né, é certeza que você vai pegar. Agora esses dois aqui, dependendo de influência nossa, então acho que eles não vão dar quest pra gente. Tipo, eles são de quests secundárias, vamos dizer assim, né? Oxi, peraí. Alguma quest secundária terminou. Broken Sword, Fragment, Hard Fur. Será que isso é item de algum bicho que eu já enfrentei?
Olha como o negócio que eu tava vendo, eu acho que já tá quase no fim da quantidade de monstros que tem, né? Mas vamos lá, vamos ir pra quest aqui na... No Flora Cliff. Aqui pro meio. Esse monstro é mais forte que os outros, é ele que eu vou ter que ganhar. Sim, meu lorde. Ah, não posso trocar de personagem. Opa, apareceu uma nova habilidade. Não. Estranho. Falou que eu tinha desbloqueado uma coisa. Um pouquinho, né? Aquela ufadinha. Deixa eu ver. Vai ter que voltar lá pra Yushan.
Bom, vamos lá reportar para o vovô. Entendi, você completou o teste do Gubai. Você pode dar um teste então, Xingfeng. Ok, a verdinha. Eu acho que mestre é a melhor. Mas eu não sou boa em lutar. Eu não acho que eu consigo ajudar muito bem minha mestre. Você pode me levar para desafiar alguns monstros da terra, de espírito da terra. Eu posso ser muito grato se eu puder ajudar você como um espírito que restrém atributos. Ok. Ele já trocou para ela. Ah, beleza, não. Aqui perto, pelo menos. Putz, isso aqui vai ser forte, hein? Deixa eu dar uma porrada do vidro. É impressionante, mestre. Tudo graças à sua cura. Só realmente ajudou. Maravilha. Vamos lá, pegar o próximo desafio. Só que até foi fácil. Deixar eu dando magia nele o tempo todo ali, ficava tranquilo. Ah, você completou o teste da Xefeng. É minha vez. Cadê o bichão? Não apareceu? Eu já conheço suas habilidades muito bem. Não tem necessidade para outro teste. A não ser que... Isso vai parecer... Isso parece visível, mas... Eu tenho saudade do Kenyon... Do, né? Kenyon Uivante, né? Que era onde ele ficava antes. Eu não sei como estão meus pequenos amigos... Enquanto eu não estou lá. Me acompanhe até o Kenyon Uivante, né? Eu vou ver se tem alguma coisa lá pra gente fazer o teste. Beleza. Ué, desapareceu? Bugou? Tirei e coloquei. Bom, provavelmente quando o teletransportar ele vai spawnar, né?
Pô, ele não respondeu. Bugou de vez. Os espíritos não estão respawnando. Saiu um pouquinho do jogo e voltar. Maravilha. Só fui pro título e voltei, já respawnou certinho. Aproveitar que estamos aqui perto, a gente já tá com um bônus. Tem a experiência. Ó, chefe, você finalmente voltou. Ah, os bichinhos em cima estão falando. Nós estávamos sendo bulinados esses dias. O que aconteceu? Vocês estão todos debaixo da proteção do Deus da Montanha, eu? Esses ratos atacaram você de novo? Esses ratos atacam quem está na minha proteção. Eles também não são ratos? Então, como esses outros ratos são diferentes? Não é isso. Nós cultivamos com você por tanto tempo, eles não podem derrotar a gente. Então, como eles estão bulinando vocês? É assim, sim, chefe. Eles falaram que a gente só é força e não tem cérebro. Então eles desafiaram a gente pra um jogo de Go. Go é aquele xadrez, né, chinês. Mas nós não sabemos como jogar Go. A gente continuou perdendo e eles continuam dando risada a gente. Seus insultos eram tão horríveis. Eu tentei bater neles, mas eles falaram que eu sou um mau perdedor. Eles são ruins. Eu não sei como, mas eles conseguiram um manual de Go, então eles estudam isso dia após dia. É claro que eles iam ser melhor que a gente. Chefe, ajude-nos. Como eles ousam? Garoto, esse é o meu teste pra você. Ajude a encontrar um manual de Go. Então a gente pode derrotar eles no próprio jogo deles, né? Salve o Deus da Montanha! Ele falou que a gente pode conseguir lá na Montanha Longa. Aproveitar que eu tô aqui e ver se tem aparecido alguma quest. Não. Vai tentar fazer um negócio. Esses itens que eu preciso pegar, eles estão em algum desses. Não. Todos os itens de quest que dá pra comprar, eu já comprei. Deixa eu ver esse outro aqui. Vamos lá.
魔族就是魔族，人可靠谱。我一定能赢。打扰了，您。com licença, você tem uma nota aqui? Coincidência. Porque fazer um teste com tanto que ele que a gente responda, ele vai dar um manual de presente. Não posso comprar isso diretamente? Volte amanhã se você quiser comprar eles. Hoje eles estão reservados como prêmios. Vamos lá, né? Três questões. Pô, perguntando onde um jogador veio. Meu Deus. Vou chutar aqui, né? Bom. Quantas intersecções tem no tabuleiro? Vou colocar um valor alto. 224. 这局啊，我一定能赢。我试试吧。好，第一问，你试试。不错呀，小姑娘。我连这盘格都数清。最后一，我们这里的啊，这忘忧清乐集就是棋谱啊。毕竟我是卖书的嘛。 Ah, perguntou o preço do manual, quanto seria? Maravilha, pegamos o manual. Bom, dessa vez não vai ter loot. Certeza se tivesse uma lootinha. Você conseguiu isso, boss? Dê isso pra ele. Estude com cuidado, não perda pra eles de novo. Obrigado. Vamos estudar duramente e pra derrotar eles. De nada. Tudo bem, você completou meu teste. Volte e fale pro vô. Seu vô. Aí o último teste vai ser do Kaolong. Nem fala, ele fala. Comunicar com os espíritos e confiar um no outro. 祖师与玉林一道的造诣以及巅峰，后人实难望其项背。Oh, você completou o teste do Razan. Somente o último que falta. Kaoling, sua vez. Ship. Pô, não sabe nem falar ainda, bicho. É o Kaoling. Esse é realmente seu pedido? Uma fruta espiritual? Uma fruta espiritual ordinária? Isso. Tudo bem, em qualquer caso. Ele já quer estar com você aonde você vai sempre, né? Kaoling. Esse é o teste final? Muito obrigado, Kaoling. Tudo bem, você passou no teste. Agora as crônicas do Espírito de Fogo está
vai estar com você. Faça o que você achar correto. Sargento Yuichi, nós estamos aqui. Vou encontrar você, mestre. Prazer, mestre. Pode me chamar Yu. Ok. Vocês vão com a Kinshu também, certo? Esse é o local onde o Espírito de Fogo vive. Bem, o discípulo da Seta Minbu uma vez encontrou o Espírito quando ele viajava pelo abismo do Oeste. Do Leste. Oeste, sei lá. Como o Espírito do Fogo vive no mar? Não tenho certeza. Mas de acordo com os registros, tem vários vórtices nesse abismo de Azur. Apesar de que esses vórtices são pequenos, eles são afetados por um poder espiritual desconhecido. Fortunadamente, o discípulo que ajudou o Espírito do Vento, então ele conseguiu finalmente escapar. Foi quando que ele descobriu pistas sobre o Espírito de Fogo. Ah, um Espírito de Fogo se escondendo no fundo do mar? Bem, ele é bem melhor do que eu em se esconder. Senhor, você sabe como tirar esses vórtex? Ah, é só o controle de alguma água. Faça pra mim. Tudo bem, criança. Não me decepcione quando o tempo chegar. Então, vamos lá. Bom, aparentemente esses dois espíritos de gelo e do vento vão me ajudar lá a passar desse lugar. Bom, a gente já tá totalmente upado, não tem mais nada pra gente fazer em termos de evolução. E... agora ir para a próxima região. Talvez nessa próxima região a gente consiga fazer essa quest secundária, que eu não encontrei lugar para ir, né? Para fazer ela. E essa quest aí, Animismo, é uma quest que tem desde o começo, onde a gente sempre enfrenta dois monstros fortes de uma região para conseguir certos itens, né? E como não tá aparecendo, normalmente aparecendo no mapa, não tá aparecendo agora, então não sei. Mas é isso aí, pessoal. Bom que vamos, espero que vocês tenham gostado. Se curtiram o vídeo, não deixem de deixar aquele like. Se curtiram o vídeo, não estão inscritos no canal, se inscrevam. E não deixem de comentar aí também o que vocês estão achando da série. O jogo é muito bom. Espero que vocês tenham gostado. Isso, até mais. Valeu e abraço.